Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos em frente, que atrai gente e olha que vem bastante gente. Mas faz a tua parte, faça o bem, que o bem volta para você também. Do mesmo jeito que você fizer o mal. Então não faça o mal, que o mal volta em dobro. Volta, ó, em dobro mesmo. E ninguém merece, não é isso? Então, para não merecer, não faça o mal. Vamos refletir um pouco. Vamos lá? Aqui, ó. Não desanime, não desista, faça a sua parte, siga em frente. Se não conseguir, pare, volte, reflita, mas jamais desista do seu desejo. É isso mesmo. Nós, quando queremos alguma coisa, vamos fazer de tudo para dar certo. Jamais desistir. Mas o que queremos também tem que ser uma coisa certa, uma coisa boa. Porque não é para você, porque é o seu desejo, você pisar no outro. Jamais faça isso, porque se o seu desejo é passar por cima do outro, alguma coisa está errada. Então, não faça errado. Se você já está vendo isso, que o seu desejo vai passar por cima de outra pessoa, não queira mais aquilo. Desista. Agora, se o seu desejo é bom para você, é bom para o outro, para outras pessoas que estão ao seu redor, siga em frente. Faça a sua parte, que você vai conseguir. Aí sim, eu te dou o conselho: não desista mesmo. Siga, persista, vá em frente. Porque o seu desejo não vai machucar ninguém, você não vai passar por cima de ninguém, você vai fazer o bem. Então, não tem nada de errado. Então, você vai conseguir. Tenha certeza disso, que você vai conseguir. Mas faça a sua parte. Não fique parado, sentado à beira do caminho, esperando os fatos acontecer. Que não vai acontecer nada. Agora, se você fizer a sua parte, você insistir, você vai conseguir. Você vai conseguir, tenho certeza. Então, mas com moderação, porque tudo que é demais é ruim. Tudo, tudo nessa vida que for demais é ruim. Tem que ter o equilíbrio, tem que estar tudo no conforme, tudo certinho. Então, é a reflexão de hoje, para nós pensarmos um pouco, né? Refletir, porque o mundo lá fora tá muito pesado. Essa pandemia não tá deixando nada leve. Os nossos pensamentos estão muito atribulados. Muitos nervosos. Então, para a gente se acalmar um pouquinho, vamos pensar nesse nosso desejo, né? O que é que nós queremos? E fazer a nossa parte, que nós iremos conseguir, com certeza. Eu tenho certeza disso, que todo mundo consegue, porque todo mundo é filho de Deus. Até aquele que não crê em Deus é filho de Deus, porque ele crê em alguma coisa, na natureza, em alguma coisa. Então, é filho de Deus, não tem problema. Então, você também vai conseguir, pode ter certeza. Mas faça sempre a sua parte. Não desista, não desanime, não dê o seu braço a torcer. Siga forte. Mas
sempre observando se o seu desejo não vai pisar em ninguém, se o seu desejo é uma coisa boa para você e os outros, ok? Beijos, até o próximo vídeo, dá o teu joinha, se inscreve no canal, no botãozinho vermelho aqui do lado, ok? Tenho certeza que um dia você há de gostar de mim, com certeza. Beijo e até outro dia.